Cara, e se a pessoa tá com a boca encurvada para baixo, ela não experimenta, ela experimenta raiva, ela experimenta outras emoções do que alegria. Então, você mudar a sua postura, mudar a postura, sorrir, tudo isso ajuda você a mudar a sua forma de pensar. Você acessa partes do cérebro diferentes. Aí eu falo para a pessoa, então, haja como se você conseguisse gravar o vídeo. Qual é a postura? Aí a pessoa, quando muda a postura, é o Tony Robbins, ele fala que o segredo do sucesso, ele tem uma metáfora que ele diz que o segredo do sucesso está apenas na diferença de dois dedos. Dois dedos aqui, que assim, sorrindo, e dois dedos aqui, ó. Essa pessoa que tem essa postura aqui, vou colocar aqui assim, que ela tem uma postura mais arqueada, ela tem um resultado na vida. Dois dedos apenas de diferença. Essa aqui tem outro resultado na vida. Mais dois dedos. Essa pessoa aqui, que anda com o ombro para trás e com o peito estufado, ela tem outro resultado na vida. Por quê? Porque a linguagem, mente e cérebro estão completamente ligados. E se eu coloco uma postura de coragem, eu já altero a minha forma de pensar. Aí eu falo para a pessoa, vai, coloca a postura, se você conseguisse. Aí a pessoa se arruma assim, vai, se você conseguisse gravar o vídeo, como seria seu tom de voz? Aí eu iria falar desse jeito, desse. Como seria sua respiração? Aí a pessoa vai se colocando no estado, aí eu falo, tá, então grava, se você conseguisse, haja como se conseguisse. Aí a pessoa tira a limitação, o não consigo, o medo, a insegurança, e ela pega e grava o vídeo já na postura, falando com o tom de voz adequado, isso na frente de todo mundo, aí ela termina de gravar, todo mundo aplaude. E é impressionante como ela destrava, como ela fala ali coisas que ela achava que não conseguiria falar.